Ministro de Comercio e Indústria promete se apoia a indústria que exira e relaram para produzir produtos de boa qualidade. Governo lhe disse Ministério de Comércio e Indústria na fato em halo acompanhamento da indústria que exira lhe companhia estrangeira sira nebe macalo na investimento e Timor-Leste. Ministro de Comércio e Indústria Filipos Nino Pereira hatou assunto ne bem hira halo visita ho diária direta produção tua nebe investe o sistema estrangeiro e posto administrativo atabai município Bobonaro. Ainda né atividade nebe macalo dia que se halo na investimento e a fato ainda né e a atabai sirnya produk tua nih mas angkot sirkular nih ya, ya mercado nasional, inklusi mas angkot batang vale ya, ya parte atom buan yang tesik ban eh, nih dari dia ini laut sini nih dari sih ramos hari ona potensi tadi sir sirkan atau kembangkan vale be. Buka hela rai para tu kuda produk tu balon kita persija para tu bele Amores na parte nessa né. E lá os chineses, e a moça se reproduz, mas que é massa, que é bela, ajudamos e treinamos produtores e recebemos. Auxílio Isabel, no dar trabalhador e a companhia Curameta contente, também é estrangeiro, lo que é investimento e a Timor-Leste, onde for serviço para Timor-Oansira. Ao no dar Timor-Oansira, senti orgulho, no contente, também tenha, saímos se relir, e ver lo que companhia gené, onde vê bolo a mi Timoroa, mi servicio gené, hasta a mi servicio gené, lor ma hasta en setúa, sticker, tacamata, proceso tú venir hasta jahu, tohu, pues tohu ben, y gené a mi hija o en tolo, y gené tua hija o en tolo, whisky, macanesa, usa tohu ben, atinto, jambulanjo, Guanaga. Companhia Curameta produz tua honara whisky no tinto nebe halou sitohu, jambular, no Guanaga, nebe lorong ira produz aqua atusida. Dadang ne Timoroan sira nebe serviço e companhia Curameta hamutuk ne nol racing. João Carlos Efigênia Babo, GMN.